quase quebrei tudo. Dá pra ganhar tempo, né? Tá bom? Tá bom, tá bom, tá bom. Valeu, rapaziada. E aí, rapaziada, beleza? Então, deu uma esticadinha no horário aqui hoje pra eu poder ver o que aconteceu com a DT Zona na corrida aí, né? E é o que eu imaginava, né? Parte da ignição dela deu BO. Deu BO na ignição. Filtro de ar bem sujo. Eu treinei e corri, né? Então, vou mostrar pra vocês aqui, ó. O que queimou a moto, na moto foi isso aqui, ó. Esse aqui é o CDI dela. Opa. Esse aqui é o CDI dela. Foi pro pau, queimou. E eu vou trocar também essa bobina aqui. Ou vou mandar enrolar de novo, vou ver o que eu faço. Então é isso aí, ó. Pra quem assistiu o vídeo aí e viu a DT parar, foi esse o motivo, bem simples. Falou? Valeu!